Macho, cuzão! Tá ligado? Salve, salve, família! Bastidores Norte, vamos pra mais uma. O cabelo tá na cara, mas o bagulho é muito louco. Vamos pra cima daquele jeito. Aí, família, tamo aqui, ó. A batalhinha tá começando, salve. Certo? Ó. Tamo aqui com o Monstrengo aqui, ó. Opa! Salve, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Tá boa. Bem? Eu tô suavão, passa. Vim aí mais uma vez na Norte levar uma folhinha, que eu vi que a folhinha do tempo tá bonita pra caralho. Máximo respeito a todo mundo que vai encostar, tá ligado? Mas o bagulho é o seguinte, eu tô indo pra pegar a folhinha. Só eu isso? Só vou perder se alguém tiver com uma vontade maior do que a minha. Minha vontade, passa, tá grande. Igual o tamanho do ódio de um negro escravizado, tá ligado? Então, tipo assim, você tem que ter uma vontade maior que isso. Eu não duvido que tenha, tá ligado? Porém, eu também duvido que tenha alguém com essa vontade. Então, é isso. Máximo respeito a todo mundo. Bora mandar rap. E se vocês moscar, a folhinha volta pra Baixada de novo. E como é que você tá pro estadual, domingo? Irmão, foco. Agora falando mais sério, brincadeiras à parte, foco. Claro. Tô passando essa semana em São Paulo aí mesmo pra isso, tá ligado? Tô fazendo questão de colar nas batalhas mais pá, tipo, que é pegaria mesmo pra isso, pra aquecer, porque, mano, domingo vai ser dia onde o filho chora e a mãe vê na live, viado. É isso, irmão. Máximas energias pra você, é tá ligado? É isso, mano. E outra, máximas energias pra todo mundo que tá nessa mesma correria, tá ligado? Pro estadual ou fora do estadual, tá ligado? Tá voltando agora pras batalhas, tá começando agora as batalhas. E pra rapaziada do estadual, mano, muita luz, boa sorte pra todo mundo e vença quem tiver com a maior vontade, tá ligado? É isso. Isso, família. Muito obrigado, irmão. Tamo junto. É nóis, cara. Aí, contando o dia com rima pobre, sem pensar em... É porque o menor tá precisando... É, dia muito bonito aqui em São Paulo, com a bela presença de Pitbull Astro. Moleque rimando muito na final com o grafite. Aí tá ligado, o bagulho foi só rime. Rimes e mais rhymes pra todo mundo. Cê tá ligado que eu sou mais músico. O bagulho, cê tá ligado que eu faço música. E esse pingente, eles perguntam quanto custa. Eu nem sei, porque eu roubei de um cara que era playboy. Sabe que eu mando bem. Aí, pega a visão, isso é Batalha da Norte. Tá ligado, né, parceiro? Que os playboy ficou em choque. Salve, família, tô aqui com o Enelê do Pré, dá um salve. Boa, família. E aí, irmão, eu vim especialmente chamar você pra esse conteúdo porque eu quero saber como estão suas energias pra sabadão, que é um dia muito importante pra você. Mano, tô um pouco ansioso, tá ligado? Mas confiante. E vamos que vamos, tá ligado? Tudo nas mãos de Deus, mano. Tô treinando, tô me preparando, tô correndo. E é isso, se for pra ser, vai ser. Enelindo no Nacional. Se Deus quiser, irmão. Se Deus quiser, tá ligado? Tô torcendo muito por você, tá ligado? Muito foda você tá... Ô, oh, mano, que abraço lindo, mano. Calma aí. Ah, oh, que isso, oh, família. Vocês são muito lindos. Essa é churrasqueira e essa é linguiçona aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Aí, tio. Aí, ó. Marca, quer aqui, banho? Ó, na boquinha do William, vai. Ixi, aí, vai, tio. Na boquinha. Tá na merisquência, pessoal? Na boquinha, vai. Olha, cara. Ixi, todo mundo. Que isso? Aí, mas... Deu fiote, deu meu. Gravou, Negrotinho. Puta, Negrotinho. Já não basta, cuzão. Já não basta não ficar com a minha imagem nas batalhas. Agora até no vlog, cuzão. E aí, Negrotinho, vai ficar na revolta com o Norte? Tá confirmado? Nós tá confirmado? Tô a pampa, como é que você tá, irmão? Tá pra falar. Aí, deixa eu falar uma batalha boa de hoje. Às vezes chego, não encarrego. Nessa parte eu sempre vou querer e prospero. Não venho de ninguém, mas meu verbo mantém. Porque eu tenho essa vai, mente vai, muito vai, boizão, já passa boizão, caralho, boizão. Tá tirando, caralho. Você sabe? Rapaz. Aí, aí. Ai, tá deixando gravar, isso é assim, cuzão. Vem, menor. Vai, cuzão, é sério. Eu tô suave, não tô com fome, não. Salve, família, tamo aqui com o Brabo. Primeiro mostra como você tá lindo hoje, que hoje você tá... Ó, oh, toma! Aí, irmão, eu vou te fazer a pergunta sobre... A pergunta que não quer calar. Quem você acha que vai levar o estadual, irmão? Barreto. Domingão? Barreto? Você tem, tipo, certeza? Absoluta. Faz, tipo assim, uma escala de quem você acha que vai bem... Pra... Barreto, Big Mike, um dos dois vai levar o estadual. Mas a minha torcida tá pro Barreto, embora eu te ame, Bigão, mas tá ligado, né? Corri com o moleque o ano todo aí, quero ver o moleque lá. Mas... Eu acredito que quando esse vídeo sair, eles já vão ter visto quem ganhou, tá ligado? Foda, aí vocês vão estar rindo da minha cara, me refutando, ou vocês vão estar tipo, caralho, o moleque acertou mesmo. Mas o quê? Barreto ou Big, acho que quem for vai representar muito nós. Dopré também, mano, tá ligado? Dopré, porra, me representa em todos os aspectos também. Vai ser coisa de maluco. Mano, bagulho de otário é ficar atrás dos outros fazendo graça, tá ligado? De resto é mil graus, assim. E hoje, sua energia pra hoje? Tá a máxima, mano. Tá sempre ótima. Ganhou duas Nortes seguidas. Se ganhar a terceira, o bagulho vou me esforçar. Desse tamanho, ó. Vai ficar assim, ó. Pitiquiticho, assim, ó. Pitucuxo. É isso. Muito obrigado, irmão. Assim, ó. É nóis, meu mano. Tamo junto.
Pega a visão, pega a visão. Agora ele não quer mais dar porque ele viu que tá acabando. É, não. Vamos no guri. Vai no guri, no guri. Guri, guri, encosta aí. Ai, gostoso, né, mano? Ô, deixa eu fazer uma parada. Ai, pai, eu não gosto de ver você assim. Guira, guira. Guira, guira. Sabe quem não quer dinheiro, pai? Guira, guira. Guira, guira. Guira, guira. Guira, guira. Guira, guira. Aí, família, tamo aqui com um monstro da Bahia, certo? Pitbull, dá um salve aí, monstrão. Salve, salve, família. Nós tá aí, né? Tá ligado, chegou, tá presente, mano. Primeira vez que você tá, tipo, saindo pra vários estados, tá ligado? Porra. Aí, ó, quem vem aí, família? Porra, tá bem, cuzão? Tá suave? Feliz em te ver, caralho. Chama. Vou cumprimentar ao vivo. Satisfação, negão. Suave? Continuando aqui, mano, como é que tá sua energia pra hoje, irmão? Porra, tá aqueles piques, né, velho? Energia tá... Tô bem nervoso, tô ansioso também, tá ligado? Com frio também. Frio também. Mas, lá na Bahia, porra, não é tão frio assim, não, viado? Frio lá pra nós é 22 graus. 22 graus? Mas aí, porra, não. Aqui tá 14 graus hoje, tá? Agora, com nesse sensação momento. Térmica de 11, meu filho. Mas aí, breve aí, o bagulho vai esquentar. Mas você tá bonito, mostra pros caras como é que tá a picadilha. Toma! O pai é bonito até sem roupa, mano. Então, da hora, tô vou bem te fazer uma pergunta séria. Faz a pergunta séria, pai. Você prefere o Krauk sem roupa ou o Kant pelado? Krauk pelado. Krauk? Aí, ó, tô com a fera salve, aqui. Salve, salve, minha família do Rap Nacional. Calma aí, Cudu, deixa eu focar aqui, não dá pra não... Foca aí, foca aí. Vai, quem que você acha que vai levar... O estadual, no domingo. Big Mac, óbvio, mano. A máquina, cuzão. Muito, Big Mac, muito. Ninguém vai ter chance contra ele. Os caras não deviam nem colar se pá, os outros 15, cara. Os outros 15, cuzão. É 15, mano, ou é 7? Acho que é 15, caralho. Né, podia ser 20. Não ia arrumar nada com o gordão. Essa é mesmo, minha aposta. Também acho que vai dar ele, minha opinião. Mas aí, e pra BDA 300, como é que você tá, mestre? Paz, tô confiante. Eu acho que vai ser um bagulho mais um espetáculo, assim, uma batalha da hora de participar, cuzão. Porque querendo ou não, vai ter vários nomes-chave, cuzão. Tipo, eu acho que vale mais você fazer uma batalha foda no dia, tá ligado? Do que você ganhar de fato. Mas eu quero ganhar. E fazer uma batalha foda, dá pra fazer os dois, não dá? É, dá pra fazer os dois, dá pra fazer mais que uma ainda, pra ficar legal, né? Entenderam? Então vai ser isso aí que eu vou tentar fazer. E tem alguém que você tá na mão? Meu filho! Parça, olha isso, igualzinho os caras, ó. Mano, ele é meu filho, cuzão. A gente vai ser dupla na próxima noite. É, na próxima noite, ela pega. E o que eu ia perguntar? Ah, é. Da hora, cuzão. Parça, alguém que você tá na maldade da geração antiga? O mano que você quer amassar, cuzão. Caralho. Pior que eu nem sei quem é todos os caras, cuzão. Deixa eu pensar quem eu tô na maldade pra amassar. O Kant, tô logo na maldade, parça. O Kant, cuzão. Toda vez que eu e o Kant batalho, o bagulho é da hora. Quero ganhar dele. Beleza, muito obrigado. Ele fica bravo também. Pelo conteúdo mesmo, é nóis, tamo cara. Junto, cara. Aí, menor, vai. Meu ovo. Parça, o bagulho é o seguinte, João, vai. Olha aqui na câmera, eu que mando no bagulho. Você é largado. Qualquer um aí que eu vou matar, eu vou matar. Você é largado, João. Vai, João, vai. Ei, parceiro, que aqui nós já logo da baixada, entendeu, velho? Nós já chega logo 013. Ai, esquece, pai, aqui é logo do Jardim Brasil. Não tem como matar. Nós já chega logo 03, parceiro, já era. Esqueça tudo. Você carrega na cintura aí, cuzão. Você carrega na cintura, menor. Cardaço. Esqueça, tio, tá ligado, esqueça tudo. Você falou que o homem não toca Deus? Ah, meu mano, use tua voz. Não é Deus acima de todos. Olha ao redor, Deus tá entre nós. Olha que eu penso diferente. Nem por isso que ele tá tocando com a gente. Olha como o pensamento é esse. No final de tudo, você sabe, no cálice quente. A porta do céu é só o limite. A gente coloca o despeito. Oh. Hidratem o lábio, negros. É nóis, família. O bagulho tá bacana, tá massa isso aqui. Os caras foram com você lá, né? Aí, grafitão! É isso mesmo? É, cara. Ah, é, mano. Aí, rapaziada, aí, ó. Eu só queria... O Grafa mandou o impossível. Perdi pro porra. Campeão, caralho. Mano, o bagulho é o seguinte, batalha foda do começo ao fim, tá ligado? Tanto da minha chave quanto as outras chaves, não teve batalha ruim. Mas só um detalhe pra falar, Maçom é testemunha. Aí eu vi a Norte, passa, quem tava respondendo lá no perfil da Norte hoje, tá ligado? Eu vi essa folha, eu pensei, eu vou levar.
E eu vou levar, que é pra mostrar pra um pessoal de uma outra batalha, que se eles me colocar segunda-feira pra rimar, isso aqui vai acontecer também, tá? Isso aqui é só a prévia do estadual, hora, hein? Aí, domingo, aí, quem vai assistir o bagulho, domingo é o seguinte, vai em Pinheiros, Layback Park, vai acontecer o estadual de São Paulo, entendeu? Encosta lá, que vai ser o Cai Cabelo, parceiro, onde o filho chora, a mãe vem na live. Guarujá tá na casa, fé pra tudo, boa parabéns, pra nós. Parabéns, irmão, parabéns. Gratidão. Foda, Ai. Aí vem pro trap. Ave Maria! Esqueça tudo, você como é que você nasceu com esse molho, neguinho? Ah, pai, eu sou dançarino antes de ser MC, né, pai? Tá ligado? Ô, Chico. Aí, ô, monstro. Caralho, rimou muito, cuzão. Meus parabéns. Obrigado, mano. Obrigado. É nóis, tamo junto. Obrigado, cuzão. Esse é o Pitbull. Tava treinando no estadual, pai. Tá ligado? Nem a rimar hoje. Igual, pai. Nem a rimar hoje. Pitbull é monstro aí, sou fã do caralho. É nóis, parabéns, cuzão. Você representou. Valeu, Pitbull. Você é louco, viado. Mas achei que o bolinho era sua, viado. Tá preparado pro estadual? Cachorro, como é que é? Devolve. Ixi. Devolve, você tá ligado? Vou falar um bagulho. Vou falar. Esse moleque é ladrão, pai. Bandido. Olha aqui. Roubei a cena pra mim, cara. Não, roubou. Eu já falei com os parceiros ali, vai ser devidamente cobrado. Moleque é foda mesmo, roubou a cena e botou na bunda, pai. Só pra mostrar que ele pode. Pra mostrar que eu não tenho homofobia. A primeira foi na final, amanhã eu garanto o título. É isso. Você vai foda. Aí. Então, momento. Vai, eu faço, eu quero ver. E o Chris Brown? Fala aí, mano, gostou da energia hoje? O bagulho foi foda, né, viado? Hoje a noite tava daquele jeitão. Surgiu os moleque novo, Pitbull Astro. Mas daquele jeito, que Deus abençoe sempre todos que tá assistindo esse vídeo. O Heriberto Guaiba é meu parceiro. Aí, Heriberto, caralho! Forte abraço, é nóis que tá, porra. E semana que vem eu tô confirmado, vou ganhar. Bravo! Mbappé.